Depois de ver esse vídeo, veja o vídeo. Faça você mesmo o Sim Panda. O link vai estar aqui na descrição do vídeo. Meninos, hoje eu quero mostrar para vocês as comprinhas que eu fiz e os presentes que eu ganhei. Primeira coisa que eu quero mostrar para vocês é esse daqui. Esse daqui eu comprei, mas não é para mim não. Isso aqui é para me dar de presente para algumas meninas ou os meninos que compram presente lá na minha lojinha, tá? Eu vou deixar minha lojinha aqui embaixo. Então eu sempre tô comprando algumas coisinhas para deixar aqui. E eu também tenho na loja para deixar aqui para mandar de presente grátis para quem faz compras lá na minha lojinha. Então eu gostei tanto, olha que lindo, gente. E é daqui mesmo, da Suíça, olha que lindo. Então, tem esse daqui para me mandar de presente. E também eu mostrei, já mostrei um vídeo da China, que eu comprei alguns pincéis. Eu comprei esses pincéis aqui e dei de presente também para algumas meninas, que, gente, é muito macio, muito gostoso, muito gostoso, muito gostoso. Eu amei isso aqui. E eu comprei isso aqui para mim, entendeu? Rosinha. Eu comprei para mim. E aí eu dei de presente e comprei outro para mim porque eu gostei muito. Mas eu já dei de presente para algumas meninas que fez comprinha lá na minha loja. Sempre vai um presente surpresa dentro da caixa, gente. Por isso que você devia fazer compra lá. E, gente, eu tava doido para uma malinha pequenininha, porque eu levava mochila nas minhas costas, doía muita mochila nas minhas costas, com um notebook dentro. Então, meu amor ganhou de presente, ganhou uma mini mala, que eu posso colocar a minha o meu notebook lá e levar sem doer as costas nenhuma. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha, gente. Ela é pequenininha, ela não é grande, não. Olha o tamanho. Tá vendo? Linda, né? Pois é, isso aqui é o nome de hotel, gente. É um hotel que tem aqui na Suíça. Tá? Aqui. E aí, eu ganhei essa mala, eu fiquei tão apaixonada por mala. Eu falei assim pro meu amor, quando meu amor chegou com a mala, eu falei assim, poxa, por que que não falou pra tua esposa também que eu queria uma mala? Eu falei assim, não, essa mala é pra você. Eu sei que você tava querendo, então ele me deu a mala pra mim e eu gostei muito da malinha, né? E também de comprinha, olha só o que eu comprei, gente. Tava em promoção aqui na Suíça. Que é make-up, que é removedor de maquiagem. Olha só o preço. R$3,90. Esses três pacotes sempre tem promoções aqui. Maravilhoso. Barbaridade. Então, sempre a gente tá comprando assim. Quem deve que no Brasil tinha essas promoções desse jeito assim, né, gente? Aqui sempre tem promoção e eu sempre tô comprando. E, ó, e é dessa marca aqui. Não sei se é bom, mas pra limpeza do rosto... maravilhoso. Também, quando eu estava assim, grávida, mas ainda eu vou usar esse óleo do mesmo jeito assim, que é muito bom, que é esse óleo aqui, óleo para grávida. Eu até estava usando ele quando eu estava grávida, né? Porque estava me dando muito pinicação. Eu já falei no vídeo de gravidez embrionária. Olha só, eu comprei esse daqui pra mim. E já usei, ó, usei bastante, ó, de tanto que pinicava o meu corpo. E eu gostei muito desse óleo aqui para a grávida, viu, gente? E também para cabelo, que eu gosto muito para cabelo, são esse shampoo aqui. Já acabou lá e eu vou usar esse daqui. Isso aqui é para cabelo já seco, para você usar no cabelo. Maravilhoso, gostei muito desse daqui. E, gente... como eu tenho um problema de cabelo caindo, que é frágil demais, eu não uso tinta com amônia. Já mostrei em algum vídeo de comprinha aí sobre os vídeos de amônia, então eu comprei esse daqui. E ele é 600, né, e que é sem amônia. Também eu tô usando no cabelo, e que tá me fazendo muito bem, o shampoo Johnson de bebê.
Gente, limpa muito seu cabelo. Meu cabelo ficou macio, gostoso. Eu gostei muito de usar esse shampoo aqui. E eu comprei mais ele para limpar os meus pincéis. E acabei usando e eu gostei. Ficou maravilhoso meu cabelo ficou. Gente, ficou muito bom meu cabelo. E também um dólar, foi só um dolinha só, esse creme de mão aqui. Esse creme de mão aqui foi um dolinha só e eu gostei bastante. E também para limpeza de tablet, de celular e telefone, eu comprei esse, meu amor comprou esse daqui, que é para limpeza de vidro e que vem com lencinhos aqui dentro, ó. Só que eu não uso esse, não, eu uso pano, que eu prefiro pano. E aí comprei esse daqui. Então, meninas, faz tempo que eu não faço vídeo de comprinhas, meninas que não gostam muito, mas como eu comprei, eu queria mostrar pra vocês.